Oi, oi, gente. Mais um vídeo. Hoje a LF10 vai lavar roupa de cama. Eu acabei de tirar as toalhas aqui dela, em cima da LTD. Meia. Vou pôr esse lençol branco aqui no fundo para nós saber sobre o rollover dela. Uma toalha branca, manta de microfibra, essa quantidade aqui já estaria bom, mas como eu sei que depois daqui a pouco ela vai baixar o volume de roupa, como são mantas, aí eu vou adicionar mais uma manta. Eu sei que ela aguenta. Bom, vamos lá. Deixa eu tirar isso aqui. Aqui, ó, toalha de banho, Lisa Franha. Vou pôr ela no programa. Deixa ela fazer o ciclo completo. Nível claramente máximo. Vou pôr ela no A. Deixa eu desligar ela porque eu esqueci de adicionar meu sabão. Deixa eu pôr meu celular aqui. Vou ligar ela de novo. Eu gosto de lavar roupa agora de noite porque a pressão d'água tá melhor. Era um pouquinho de brilhante sem cheiro, mas eu vou adicionar um pouquinho de omo. Como eles estão bem sujos. Bom, eu volto assim que ela já estiver atingindo um nível alto. Daqui a pouco ela atinge o nível de água dela. Enquanto ela deu aquela baixada do cesto, eu dei uma limpada aqui. Só passei a buchinha. Aí depois dentro do dispenseiro eu vou dar uma limpada. Deixa eu dar uma ajudinha pra ela.
Eu vou botar ela com um botão aqui, para ela adicionar mais um pouquinho de água. Tava chamando minha mão. Deixa eu pôr no fechado. Bom, ela consegue dar conta da carga tranquilamente. O tempo de lavagem que isso vai ter depois que ela consegue afundar a carga, ela lava de boa. Vou desligar ela aqui. Eu vou voltar ela lá pro ar.
Agora é 7h55. Daqui a pouco ela termina. Termina não, né? Porque ela entra de molho. Mas ela vai dar conta. Querendo ou não, ela vai dar conta, né? Bom, gente, foi isso. Deixa ela trabalhar sossegadamente.